Vou conversar com vocês sobre o diabetes mellitus, também conhecido apenas como diabetes. Abordarei o conceito de diabetes, os seus principais tipos e o tratamento. O diabetes é uma doença que vem atingindo cada vez mais as pessoas e comprometendo a sua qualidade de vida. Ele é classificado em diabetes tipo 1, em que o pâncreas, o órgão responsável pela produção de insulina, não produz insulina. A insulina é um hormônio que ajuda a glicose dos alimentos a entrar na célula para gerar energia. Nesse tipo de diabetes, a pessoa precisa de insulina todo dia. Ocorre principalmente em crianças e adolescentes. Diabetes tipo 2. O pâncreas não produz insulina suficiente ou as células ignoram a insulina. Representa 90% dos casos. Ocorre principalmente em adultos e idosos e está relacionado ao estilo de vida, como falta de atividade física, alimentação incorreta, obesidade, além de predisposição genética. Diabetes gestacional. Acontece na gravidez e aumenta o risco da mulher ter diabetes tipo 2. Mas, afinal, o que é o diabetes? O diabetes é um distúrbio metabólico caracterizado pelo aumento de glicose no sangue, decorrente da falta de insulina ou a sua diminuição. Vou falar um pouco mais sobre o diabetes tipo 2. Quando comemos algum alimento, ele é quebrado em glicose. O diabético tipo 2 não produz insulina suficiente. Isso faz com que a glicose não consiga entrar na célula. Muitas pessoas pensam que evitar doces, o diabetes é resolvido. Mas isso é engano, pois outros alimentos como arroz, macarrão, salgados, refrigerantes vão ser quebrados em glicose. Portanto, o consumo desses alimentos também deve diminuir. O diabetes é acompanhado de vários outros problemas, como problemas no coração, nos rins, nos olhos. Portanto, você diabético deve evitar comer gorduras, como carnes gordurosas, queijos gordurosos, além de frituras. Esses alimentos, assim como a glicose, dão energia ao nosso corpo. O que é energia? Vamos fazer uma comparação. Para que os eletrodomésticos de nossa casa, como televisão, aparelho de som, funcione, é preciso energia, que é medida em watts. Assim é também no nosso organismo. Para que funcione, é preciso de energia, que é medida em calorias. A energia em excesso na nossa casa provoca danos nos eletrodomésticos. Assim é no nosso organismo, em que esses alimentos em excesso leva a complicações no coração, nos rins, nos olhos, nos vasos sanguíneos, entre outras complicações. Como tratar o diabetes tipo 2? O diabetes tipo 2 pode ser controlado por dieta, atividade física e por medicamentos hipoglicemiantes orais. O primeiro passo para tratar o diabetes tipo 2 é o controle da glicose, com planejamento das refeições, perda de peso
e exercício físico. Às vezes, essas medidas não são suficientes para diminuir os níveis de glicose no sangue. O próximo passo, então, é tomar um medicamento que reduz os níveis de glicose no sangue, ou insulina, nos casos de pacientes com sintomas e hiperglicemia severa, ou para diabéticos que não respondam ao tratamento com dieta, exercício e hipoglicemiantes orais. Resumindo, o diabetes tem como principais classificações os tipos 1, 2 e gestacional. É caracterizado pelo aumento de glicose no sangue. O diabetes tipo 2 é o mais comum e está associado ao estilo de vida, como falta de atividade física, alimentação inadequada, obesidade, além de predisposição genética, sendo necessário para o seu tratamento planejamento de refeições adequadas, perda de peso, exercício físico e, caso necessário, medicamentos hipoglicemiantes orais. Espero que essa videoaula tenha esclarecido um pouco mais sobre o diabetes mellitus.